E aí galera, beleza? Seja bem-vindo em mais um vídeo em nosso canal. Galera, no vídeo de hoje a gente está com essa caixa de som que a gente modificou. Primeiramente, não tinha uma alça, a gente colocou. Segundo lugar, o amplificador que tinha aqui dentro dessa caixa era essa PAL 8403, muito fraquinha. Mas vou mostrar para vocês o alto-falante. Tá. A bateria que alimenta ela é essa bateria. Então, seja, essa placa, hoje é uma placa decodificadora amplificada com dois canais de 25 watts e 12 volts. E aqui nós substituímos, tiramos esse aqui e coloquemos ela. A bateria que tinha ali dentro era essa. Nós tiramos essa e colocamos um pack. Beleza. Os dois tweets que tem aqui não tem como mostrar, mas esse é tweet de verdade, cada um com um capacitor de 4.7 microfarads e 25 volts, cada um. E eu tirei esses que estavam, esses alto-falantezinhos que estavam simples aí, certo? Bom, um alto-falante de 60 watts, 6 polegadas, bem robusto aqui, tá? Mas o que estava nela aqui era esse mais simples aqui, certo? Então a gente fez uma transformação bastante e coloquei aqui atrás, pessoal, um conector P4 fêmea, onde vai receber a fonte de 12 volts e meio e o interruptor só que eu utilizei, mas recolei e fiz o processo todo aqui dentro para aguentar o somzinho que ela vai aguentar. No final do vídeo vocês vão ver aí, tá? Então você que não é inscrito, se inscreva, deixa o like, compartilhe, ativa o sininho de notificações com as palavras todas para quando a gente postar novos vídeos igual esse, cai diretamente para vocês. Muito obrigado. Acompanhe aí a forma da transformação que a gente fez do outro modelo que estava para passar para esse. Então, seja, o em antes para depois. Acompanhe aí.